Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, e no vídeo de hoje é uma manutenção aqui de um belo Odyssey, amigos. Vocês vão ver aqui tudo que foi feito nele. Ele veio aí com bastante cartucho, inclusive as caixinhas originais, isso é bem legal. Os dois controles que já é embutido e uma fontezinha. É, meus amigos, esse daqui deu um pouquinho de trabalho, é um Hellraiser, vocês vão ver aí. Se você quiser aprender a fazer manutenção em videogames ou aprender aí eletrônica, tem alguns cursos bem interessantes aqui na descrição deste vídeo, vale a pena. Você está investindo no teu conhecimento, dá uma olhadinha aí. Este console aqui é o segundo console que o nosso amigo Alexander enviou para nós. Eu vou deixar no e-card aí o primeiro vídeo. Quero agradecer aqui aos nossos inscritos, muito obrigado, e também deixar aqui um agradecimento especial aos membros do nosso canal. Muito obrigado, querido membro, por fazer o canal ser o que é. Aliás, meu amigo, você está no canal Mundo 4K, então não perca tempo. Vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e configurando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. O nosso contato para envios de videogame está aparecendo na tela, é só enviar um e-mail que ele é respondido. Tem uma fila de espera, amigos, demora um pouquinho, mas todos são respondidos. Como vocês estão vendo, o equipamento veio aí com vários cartuchos, é muito bonito, um equipamento muito nostálgico. Comentem aí se você sente nostalgia em ver um console como esse, se você já jogou ou já brincou naquela época. Eu acho bem legal observar os cartuchos, a fonte, ver todos os detalhes aqui, o carinho que a empresa tinha em fabricar o equipamento, amigos. É bem legal que dentro dos cartuchos, cada um às vezes vinha ali com um encartezinho como esse aqui, aonde tem a garantia, falando ali algumas coisas. É muito legal ver isso, né? Hoje em dia quase a gente não percebe coisas assim. E cada vez, quando a mídia vai se tornando mais digital, né, vai ficando mais difícil de você ter algo físico assim. Então é muito nostálgico ver esses desenhos aí. Comentem aí o que vocês acham disso. Nós vamos dar todo o carinho necessário, deixando aqui esse equipamento redondinho aí, para que o Alexander possa jogar bastante aí, se divertir, que é esse o objetivo aqui do canal Mundo 4K, amigos. Olha só que legal aí os cartuchinhos aí. Não esqueçam também, amigos, de estar comentando e seguindo a gente lá no nosso Instagram. Sempre tem uma foto, um comentário, ajuda a gente lá. Vamos ver então como foi todo o processo dessa restauração, amigos. Vamos observar aqui a placa, amigos, e ver a abordagem. Vamos ver o que tem aqui de estranho. Primeira coisa que eu vejo aqui, olha só, uma ponte de diodo aí adaptada, colocada aí onde era a ponte original. Bizarro, viu, amigos? Não tem necessidade de fazer isso. Outra coisa que eu percebi também, é muito comum, é essa questão do pessoal pôr cola aqui no jaquezinho de alimentação, porque ele tá com a trilha arrebentada. A gente vai arrumar isso também. Isso tá me incomodando bastante. Nós vamos substituir, eu vou mostrar para vocês o que fazer. Essa daqui é uma ponte original, olha só. Mas também está queimado. Eu vou mostrar o que fazer quando você não tem essa ponte aí. Pode ficar bem sossegado aí, amigos, que neste vídeo a gente vai mostrar isso. Vamos trocar também aqui esses soquetes, tá? E eu vou substituir esses capacitores eletrolíticos. Principalmente esse carinha aqui, que geralmente ele dá tela quadriculada, aqueles caracteres. Esses capacitores menores aí são capazes de fazer isso. Então é bom substituir. Aqui na parte de baixo a gente vê aí, ó, como tá a solda. Tá? Não dá só para encher de solda. Eu notei também alguns pontos de solda fria, né? Mau contato, a gente vai refazer. Já arranquei aqui os componentes que a gente não vai usar, né? E aqui olha só que bizarro, tá? Colocaram aqui uma ponte de diodo aí para 5 amperes e não tem necessidade disso, tá? A ponte que tá aqui é para 1 ampere, você pode usar 4 diodos aí, um N4008, que vai funcionar perfeitamente. É o que nós vamos fazer aqui. Então retirei aqui com cuidado os componentes, tomando cuidado para não arrebentar com as ilhas. Né, esses carinhas que estão aí eu vou jogar fora, não tem necessidade. O máximo é guardar essa ponte de diodo aí, que dá para fazer uma fonte aí bem interessante. Bom, observando aqui a gente vê os problemas aqui na parte do jack de alimentação, olha só. Então tem que fazer aí direitinho aí com um fio rígido, né, ou um terminal bem grosso. Aqui separei 4 diodos aqui, um N4008. Então a gente monta numa configuração aí para, no caso, ser igual a ponte, tá? Não é difícil de fazer, amigos. Olha só, fica a montagem desta forma, bem simples. Ah, olha só que interessante. Então é uma configuração bem conhecida aí para você retificar a onda completa. E ela vai ser encaixada na mesma posição lá da outra ponte, porque basicamente dentro dela é isso que tem, amigos, são 4 diodos.
Então montei aí a configuração desse jeito, bem simplesinha. Ficou aí desta forma, com os terminais um pouquinho alto, porque a ponte original ela tem os terminais alto, até para dissipar um pouquinho o calor, porque vai passar uma corrente aí de até 600 mA aí brincando. Ocorre isso, viu amigos, tem um consumozinho. Aqui a gente vai colocar um jaquezinho novo de alimentação, então encaixei lá. E outra coisa que eu percebi, que um dos contatos aqui, ó, tava torto. Eu retirei somente esse contato, tá amigos, para poder limpar e alinhar novamente. Então basicamente o que eu fiz foi tirar a solda embaixo. Ele tem na lateral um encaixezinho aí, apertei com um punção bem fininho para poder soltar. Puxei então com cuidado aí o terminal, empurrando ele aí para dentro, ele sai por cima. Retirei, limpei, alinhei e montei de novo, bem simples. Aqui no contato do teclado eu notei que tinha também algum dos terminais que estavam tortos. Eles não estavam encostando direito ali no flat cable do teclado. Isso faz ele falhar. Eu sempre recomendo primeiro olhar aqui antes de abrir teclado, tá? Porque às vezes o defeito está aqui. Retirei esses dois contatos, limpei, alinhei de novo para poder montar, daí é só posicionar novamente no local. Mas mesmo assim, com o teste, infelizmente eu tive que abrir aqui o teclado. O teclado estava todo em curto, amigos, e se o teclado tiver em curto, ele pode dar também aquela tela cheia de caracteres, viu? Então se você está testando aí tudo direitinho, e quando monta o equipamento ele dá a tela cheia de caracteres, é aqui. Bom, aquecendo com cuidado, eu consegui abrir a película aqui, e olha só para minha surpresa, né? A meleca que vazou aí, essa cola, que é desse espaçador que tem aí no meio, que é como uma fita dupla face. Então ela vazou para praticamente todos os contatos, amigos, e isso faz conduzir. E aí o processo é tortuoso, não dá para usar nenhum produto, porque é uma tinta à base de prata. Qualquer produto aí à base de álcool, você vai tirar ela. Então eu vou mostrar uma técnica aqui bem simples que eu uso, que é aquecer com uma temperatura baixa, mas bem baixa mesmo, amigos, o mínimo ali na estação de retrabalho, e remover, tá, no caso aí, esse grude, a cola aí, né, com um paninho. É o que vocês estão observando, estou aquecendo ali ponto por ponto, e olha, basicamente é isso. O pano seco, você vai limpando, virando o pano, porque ele vai ficando cheio aí dessa cola, é bem pegajosa, como vocês estão vendo. Eu estou limpando só o local aonde é o contato mesmo. É praticamente impossível você fazer isso no resto da película. E a hora que você for dobrar ela de novo para poder fechar, né, com cuidado para não pôr errado e melar todo o serviço, aí você tem que fazer de novo. Então basicamente é isso, amigos, é o que dá para fazer para recuperar, porque não é um problema aqui de trilha partida ou você ter que fazer um retoque aí com tinta base de prata. É basicamente o problema aí da cola do espaçador, que é uma dupla face, um pouco mais grossa, ela derreter e vazar para todo o teclado. É esse daí. Alguns teclados de Odyssey vêm desta forma e aí ocorre esse problema. Tem outros modelos em que a fita dupla face ela não vaza desse jeito, você consegue desmontar ele aí, ela fica bem consistente e você não tem esse problema aí de vazar. Mas o processo é o mesmo, aquecer com cuidado para poder abrir essa película e fazer isso daí. Olha que é bem tortuoso, às vezes o pessoal pergunta, né, vê o vídeo pronto como quer fazer um reparo aí. É esse daí, ó, o trabalho é esse, amigos, ó, é ponto por ponto. Eu acelerei um pouquinho o vídeo aí. Isso daí foi feito numa dessas madrugadas aí de insônia. É, caros amigos, tem gente que perde a noite aí, às vezes com outras coisas, né, vendo seriado. Eu de vez em quando é fazendo isso, limpando aí, ó, tecladinho de Odyssey. Brincadeiras à parte, a técnica é essa, amigos, não tem muito o que fazer, tá? É isso daí, ou então furar toda a carcaça e colocar a chave táctil, tá? Então essa é uma das técnicas aí. Tem seu risco? Toda técnica tem o risco, tá? Tem que tomar cuidado aí na hora de abrir, né, separar essas duas membranas, porque geralmente a parte que tem a serigrafia, que é a parte de cima, ela é muito sensível, e se você forçar ela pode arrebentar, tá? Quebrar, trincar, perder ali algum pedaço da serigrafia. Então tem que ser com cuidado. Eu aconselho aí um secadorzinho desses mais simples, na temperatura mais baixa, vai aquecendo com cuidado, aquecendo, e aí vai soltando aí essa cola, e aí você consegue aí abrindo com cuidado. Abriu, né, põe numa superfície assim grande como essa daí, né, e vai aí aquecendo. Esse meu soprador térmico aí tá, o mínimo dele é 100 graus, tá? Ele tá em 100 graus. Então notem aí que eu não colo, passo por cima, aqueço um pouco, né? E você já logo vê que é visível a cola ali, ela mudar. Então fiz isso aí em toda essa parte, tirei todo o excesso, né? O pano vai ficando todo pegajoso, todo sujo.
E o pano tá seco, amigos, ó. Mais uma vez eu tô falando, pano seco, tá? Não pode pôr nenhum produto aí, não use água, não use nada disso, tá? Porque não vai funcionar. E se você usar álcool aí ou acetona, vai desfazer as trilhas aí, aí o problema vai ser pior, porque você vai ter que limpar bem mais aí o contato para poder retocar com tinta base de prata, que vai levar aí um período de 24 horas aí para poder curar, secar direitinho, né? E você ver se funcionou. Mas basicamente é isso. Agora o outro lado, ó. A gente vai aquecendo, esse outro lado é onde tá a fita dupla face, que ela é toda furadinha, aonde é os contatos, dá pra perceber aí, ó. Então eu vou limpando onde tá o contato, né, onde tem o furo, onde tá o contato, e tirando aí o excesso, basicamente é isso, né. Eu não sei se você já chegou a abrir aí outros teclados de Odyssey, vocês vão perceber que tem dois modelos. Tem um que é esse daí, que é todo pegajoso, e o outro que ele abre mais fácil e não precisa fazer essa limpeza. Geralmente o outro modelo dá muito problema de trilha partida mesmo, né? E aí a gente refaz aí com tinta base de prata, fica perfeito, tá? A tinta base de prata vocês podem estar adquirindo aí lá na Mamute Eletrônica, eles têm lá pronta entrega, de alta qualidade. Eles são uma parceria boa com o fabricante. Então é só adquirir aí para poder fazer esse tipo de serviço se for necessário. Aqui no caso foi só a limpeza mesmo. E uma coisa que eu observei aí, aonde eu tô limpando em cada botão aí, né? Notem aí que eles vão mudando de cor. Alguns o furo é um pouquinho mais torto pro lado, né? Outros é um pouco mais para baixo. Não tá centralizado. Podem observar que os furos não estão centralizados no meio certinho de cada tecla, tá? Isso é uma característica aí desse modelo mesmo de fita dupla face aí, né? De espaçador dupla face, vamos pôr assim, né? Então dá pra perceber isso. Ó. Então o processo é esse daí, um por um, né? O pano ali já tá grudando sozinho na mesa, né? Vai ficando escuro, sujando. E notem aí, ó, a gente vai passando, ó, depois que levanta o pano fica clarinho onde é o contato. Ó. Vai saindo toda a meleca. Infelizmente é assim, pela idade que o equipamento tem, já tem mais de 40 anos, né? Então o tempo acabou causando isso, aquecimento, né, a dilatação e a idade mesmo, né? Nada é eterno, amigos, alguma coisa tem que, com o tempo, acontecer, né? E nesse caso aí, esses teclados ocorrem isso aí. Então essa fica a dica aí pra você, né, que quer fazer manutenção no equipamento como esse aí, né? É o que eu tenho feito, tô mostrando pra vocês aí em tempo real, né? É uma coisa que tem que ser feita do início ao final. Você não pode deixar aberto aí, porque qualquer poeira, qualquer sujeira que cair aí vai dar trabalho, porque ela vai ficar grudada aí nessa película, né? E pode causar aí problema aí de furar a carcaça ou partir aí qualquer trilha, né? Eu digo aí a carcaça do adesivo, tá? Não a carcaça plástica do console. Então é esse o processo aí, amigos. Depois de tudo limpado, aí é montar com carinho no lugar, né, testar se tá tudo ok. Aqui eu tô vendo se tem algum problema, né, olha só, limpando aí direitinho. Agora já tá na velocidade normal. A velocidade normal é essa que vocês estão vendo aí. Vou mostrar pra vocês aqui perto da câmera aí, olha só. Notem que ainda tem bastante cola em volta, mas onde é o contato tudo ficou limpo, né, esse é o processo. Então você observa se ainda não ficou bem limpinho, faz um teste, tá? E depois de limpo é só montar de novo o teclado, dobrar ele com cuidado na mesma posição aí certinho, né? Verificar se está tudo ok e pôr de novo na carcaça e deixar montado, amigos. Olha só, então esse console aqui foi complicado, viu? Deu bastante trabalho. Nos controles é aquela mesma situação, a gente verifica como é que eles estão, contato, se não tá com o cabinho quebrado ou algo nesse sentido, mas geralmente os controles, se não for cabo ressecado, quebrado, ele dá muito problema aí na película, no espaçador da película. Ele vai com o tempo aí amassando e partindo o espaçador por dentro, e aí o controle fica em curto. Então, é como eu vou mostrar aqui neste caso aqui, eu tive que fazer um espaçador novo para colocar aí. E não é tão difícil, tá? A gente aquece a película com cuidado também, o mesmo processo como eu já mostrei aí no teclado. Então a gente vai aquecendo ali com cuidado, né? Não pode ser muito quente, você não quer derreter esse plástico aí. E aí com uma folha aqui, esse material eu retirei de tela de LCD, de notebook, tá? Não aquela parte que é bem brilhosa ou aquela que é a lente, é a parte fosca, que ela é bem fininha. E aí é só desenhar com lápis aí o formato aí.
Agora é só recortar, amigos, aí no formato que está desenhado. São duas partes, olha só. Então a gente consegue fazer o espaçador da forma correta e com fita dupla face montar no local, assim espaçando o sanduíche, e quando monta o controle aí com a parte da mola e a parte do contato, ele não fica pressionando aí, dando curto, né? E assim o bonequinho se movimentando sozinho. A fonte aqui a gente vai trocar esse cabinho que está gambiarra, colocar ali um conector da forma correta. Eu notei aqui que tinha um adesivo aí da fonte, mas está bem bizarro. É só a gente montar, amigos, não tem muito o que fazer. Ela tem as marcas de guerra, mas ficou perfeita, olha só. Depois de cabo trocado, tudo direitinho. Dentro dela não tem capacitor, é só simplesmente um transformador. A gente ajunta a família e vamos ver então aí como foi esse teste final, amigos. Comentem aí, compartilha e vamos ver como foi isso, amigos. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento do Odyssey do nosso amigo Alexander. Vocês viram aí tudo o que foi feito, deu muito trabalho esse equipamento. Nós tivemos que fazer aí a troca de capacitores, de soquetes. Também foi feito no equipamento aí a substituição ali da ponte de retificadora, que foi adaptada a uma outra ponte aí de qualquer outro equipamento. E às vezes é comum a gente não encontrar original. Dá para montar aí com 4 diodos, tá? Como eu mostrei aí, vocês viram o esqueminha, funciona da mesma forma, tá? E também refizemos ali as trilhas ali com relação a onde é o encaixe da fonte. E partimos aí para teclado também, teclado teve que fazer todo aquele trabalho. Tinha problema não só onde encaixa o flat cable do teclado, e aliás, se às vezes você tem um Odyssey aí com o teclado falhando, verifica primeiro se não é naquela parte, tá? Não vai abrindo aí, mexendo aí nessa parte aqui da película, tá? E às vezes o defeito tá lá. Então, se às vezes tiver ali com os terminais entortados, como vocês viram, é bem comum, é só desmontar, montar de novo, pôr na posição, fica perfeito. Mas nesse caso aqui, esse teclado aqui tinha vazado a cola do teclado para dentro dos contatos, né? E vocês viram aí o trabalhão que deu para fazer isso. Nos controles a gente fez a mesma coisa, limpeza, retoque, e tive que fazer um espaçador novo para pôr no meio do controle. Fonte a gente deu aquele carinho, como vocês viram. Nos cartuchos é só fazer toda aquela limpeza. Trabalho pra caramba, amigas. E o equipamento aí voltou a funcionar. Bom, esse tecladinho aqui, pelo fato dele ter esse espaçador que vaza, e geralmente esse espaçador ele dá uma sambada, né, dentro do teclado, ele não fica onde é os furos, né, na posição correta. Então algumas teclas é mais no canto que você tem que pressionar, outras é no meio certinho. Eu já vi muito disso acontecer aí nos Odysseys, tá? Então vamos mostrar aqui para vocês aqui o funcionamento, tá? Ó, equipamento mantido em RF. Eu vou colocar aqui o 4, ó, para entrar de novo no Cryptologic, né? Então vamos testar aqui, ó. O 1 é mais no cantinho. Alguns teclados é mais no meio, né? Até o 9 aqui. O 9 é no canto um pouquinho mais para cá, né? As teclas aqui do 2 ao 5 é no meio. O 0 é aqui pro cantinho. Vamos ver aqui o mais, é para o canto superior também, que é uma posição, né? Infelizmente é a posição que está o espaçador, tá? Não tem muito o que fazer, mas todas as teclas aí estão perfeitas. Eu vou apertar aqui o Enter, ó, limpar, ele limpou tudo, o Reset, ou seja, essa parte aqui está tudo ok. Então vamos aqui para as outras teclas, tá? Então é a mesma pegada, aqui acabei apertando duas vezes. A gente vai ter que... Eu vou até resetar de novo, vou limpar. E vou de novo aqui. Porque senão não dá espaço no final, né? Porque cabe nas duas linhas, né? Cabe todas as letrinhas, né? Olha aí. Então, dá trabalho fazer aquela limpeza. O Z é mais pro cantinho, né? Mas as teclas aí recuperado espaço, ó, todas elas funcionando perfeitinho. E o Odyssey tem que estar funcionando, amigos. Se não funcionar essa parte aí, não vale. Então vamos pôr aqui o primeiro jogo, tá? O primeiro jogo aqui a gente roda no segundo controle. Então põe pra cima, ele acelera, né? Um lado pro outro, pra trás, ó, ele freia, né? Você leva uma cacetada de um carro. Então, primeiro controle tá ok. E vamos resetar aqui, colocar então aqui no 3, ó. E aqui a gente testa os dois controles, tá? Botão, tudo direitinho. Então aqui, primeiro controle, perfeitinho, para cima, para baixo, esquerda, direita.
botão de tiro acelera, olha. Então, primeiro controle ok. Segundo controle. Faltou mais a questão do botão, ó, de acelerar. Ele tá indo para todos os lados, diagonal. Então é isso que é importante. Toda a parte funcional do videogame tá ok. Vamos então agora trocar de cartucho. Vou até aproveitar aqui e já pôr na caixinha original, ó. Vou pôr aqui o Come Come. Então Come Come. Vou apertar aqui o botão zero, ó. Esse também é um clássico, né? Aí não tem jeito, né? Aí é vacilo mesmo, né? Às vezes dá pra gente vir assim já pegar várias partes dele, né? Ô, vacilei. Mas Come Come também funcionando perfeitamente, né? Vamos trocar aqui o cartucho. E é interessante esses cartuchos, né, de Odyssey, eles são bem acabadinhos, a carcaça aqui em acrílico. É, né, muito bonito mesmo, né? Vamos pôr aqui um outro. Aqui ele tem um acervo até legal aqui, Abelhas Assassina. Olha só, tem uma apresentação bem bonita, né? Isso mostra a capacidade do Odyssey, amigos. Às vezes a gente vê muitos jogos, né, naquela mentalidade lá, Select Game, né, e você vê que ele tem a capacidade aí de ter, né, assim, uma programação bem melhor, né? Tem um pessoal ainda desenvolvendo programações para isso. Eu vacilei ali, hein, com aquelas abelhas. Mas tá aí, ó. Funcionando perfeitamente. É legal. A gente olha aqui a serigrafia do cartucho, né? Muito bonito. Fica bem organizadinho. Claro, né? Não pode faltar também aqui Senhor das Trevas, né? Quem tem o Odyssey, né, não deixa faltar Senhor das Trevas. É, eu acho outro também, Atlantis, muito legal. Olha só que legal. O Senhor das Trevas, de longe, né, um dos melhores. Eu tenho lembrança na infância aí de jogar na casa de amigos, né? Tinha um ou outro amigo que tinha o Odyssey. E às vezes a gente marcava lá um final de semana pra jogar. Levava lá o Atari Velho de Guerra. E aí jogava tanto o Odyssey como o Atari, né? Mas olha só. É um jogaço. Vamos trocar aqui. Todos os cartuchinhos funcionando. Cartucho é só limpar aí com a borrachinha, fica perfeito. E aqui, né, o último cartuchinho aí, o do mineiro, olha aí, né, de dinamina encantada. Então tá aí, perfeitinho. Bom, amigos, comentem aí, comentem o que vocês acham, né, se vocês gostaram aí dessa restauração, dessa manutenção. Essa aqui não foi fácil, deu bastante trabalho. Às vezes a gente pega equipamento dessa forma, né, muito mexido. E eu já vi muita gente desistir de um equipamento como esse, né, devido à quantidade de problemas que tem. Mas tá aí, ó, você só precisa de um carinho, você dá o carinho necessário, o bichinho volta à vida aí, né, e ele recompensa, porque o que ele foi proposto, né, construído para o seu propósito, ele consegue fornecer, amigos. Comentem aí, amigos, compartilhe. Alexandre, também espero que você curta bastante, jogue bastante com seu filho aí. Não esqueçam, amigos, de estar deixando aí aquele joinha e até o próximo vídeo.